Cause maybe you're a firework. Come and show me. A boutique Doce Delírio completa 28 anos. E para comemorar essa data, traz muitas novidades em sua nova coleção Primavera-Verão, com vestidos de gala deslumbrantes e roupas charmosas para o dia a dia. Já está preparada uma coleção muito linda para o final de ano, para as formandas, madrinhas de casamento e as roupas também esportivas. A gente preparou uma coleção acessível e muito linda. Uma loja que traz uma grande variedade de modelos de vestidos e looks para a festa. No desfile que trouxe as novas tendências da moda, era fácil se apaixonar pelas peças de puro luxo e glamour. O lugar ideal para atender a todos os gostos e qualquer ocasião. Com muito orgulho, convidamos vocês para comemorarmos os 28 anos de Doce Delírio. Venham brindar conosco. 28.